Obrigado, amigo, por ser esse homem inesquecível. Uma salva de palmas a Deus e ao nosso eterno João Galinha. Bem forte, bem forte, bem forte. Lembre-se, viva intensamente esse momento agora. E viva agora, porque o amanhã não pertence a mim, o amanhã não pertence a você. O amanhã só pertence a Deus. Contagem regressiva para que nós possamos acender a história que ele começou, a nossa fogueira gigante. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos! Obrigado, gente! E João Zagato preparando pra gente. Muito obrigado, Prefeitura Municipal. Muito obrigado, Secretaria. Festa da Fogueira, Colina Verde, Mirandópolis, São Paulo, Brasil. Muito obrigado a todos que veio participar, a todos que estão colaborando com o nosso grande companheiro JM Tendas. A festa a partir de agora vai começar! Obrigado!